can't sell the same thing to the same old crowd forever. Não. Pode ser para ir jogar à bola, sim, estás a perceber. Mas imagina que entretanto, aqui com uma vizinha. Bom, imagina lá. Que estavas em processo de onanismo presente. E eu... Olha lá, o Silvio, então vamos lá. Então o que passou, Silvio? Ah, não, é... Ah, um chagranzinho. Então conta lá. É, porque hoje de manhã estava a ler o jornal. E estava a ver aquela a palhaçada da Assembleia Geral da Liga, ou lá, o que foi, que eu, pelo que percebi, eles convocaram uma Assembleia Geral extraordinária para discutir uma série de coisas e depois chegaram lá e adiaram tudo para daqui a um mês. Tipo, ah, vamos convocar uma reunião. Pronto, esta reunião era só para não fazermos a ponta de um cu, cá a pala de um grupelho de gente que busca protagonismo que não merece, não é? E não se decide nada e está tudo... enrolado, pá, é tudo uma estupidez bastante grande. Com... O quê? Uma reunião onde a única conclusão se tira é que tem que se fazer nova reunião? Nunca vi uma coisa dessas. Isso para mim chama-se segunda a sexta, ou seja, não estou a perceber. Ah, pá, pois pode ser, mas o que é que queres? Era o que eu estava a dizer há bocado. Por qualquer motivo estranho, deve ser do tempo, pá, caiu-me a barreira do Pateta Alegre e aquilo... Pronto, eu olhei para aquilo como uma pessoa normal, estás a perceber? O que eu acho estranho é não cair mais vezes. É não te cair mais vezes. Se calhar, mas depois, pronto, parece-me que fico triste. Se calhar não tem nada a ver com futebol e tu ficas, pronto, assim, né? Entra no teu wavelength normal. Pá, não sei, porque o que me pareceu, ou o que me parece, o que me vai parecendo, é que, obviamente, os três maiores clubes, os três grandes, não têm... puto de interesse em nenhuma distribuição mais equitativa da guita, porque ela já é muito pouca, já não dá para nada, não é? Não dá para competirmos a um nível tão elevado assim, e se vamos fracioná-la ainda mais, ainda menos vai dar, e estão empenhados em ir buscar um quinhão cada vez maior para cada um deles. Os outros organizam-se em função de da aspiração, de protagonismo de alguns das personagens que por aí gravitam. E isso não seria mau se me parecesse que o propósito era conseguir fazer qualquer coisa de bom ou de melhor. Mas não é. O propósito é só mesmo eles tirarem algum benefício, provavelmente fora do futebol, do facto de serem tidos como pessoas importantes. Quando vejo o Rui, não sei das que mais, do Belenenses, a dizer que vai ser uma revolução, porque nós, puta que te pariu, porque nós nada. É, porque vai dar. Tu, desculpa, eu acho curioso essa tua visão pueril da classe dirigente daqui da Malta, porque tinhas alguma ideia que era pessoal que estava acima de... acima da mediania a nível moral? Ou a nível... Não, a nível moral nem. Eu acho que eles não estão sequer na média. Eles são ainda mais medíocres do que a média nacional a vários níveis. Se tu conviveres um bocado com o associativismo local... É a mesma coisa, exatamente igual. Há muita malta boa, mas há muita malta que só está lá para sacar um... dele, né? E aquele bocadinho e aquela palmadinha nas costas que dá uma medalha na junta. Deixa-me dizer-te que politicamente também, se calhar, não anda assim tão longe. É uma boa maneira, são círculos de fáceis de reunião para convencer os povos. O poder corrompe, o poder absoluto corrompe absolutamente. É assim. Infelizmente é natural. A minha questão não é essa. Eu não... No caso do futebol, e por, vamos ver, deixando qualquer escrúpulo de lado, vá, se nós fôssemos o Marquês de Sade, ou seja, da bola... O vassal só tem a roupa. O vassal tem a roupa. não tivéssemos qualquer limitação moral,
no fim do dia, esta coisa de deixa-me cá sacar o meu, não seria propriamente má. Até podia ser um belo motivo para eles fazerem coisas boas, de maneira a que depois pudessem tirar o deles. Mas Claro. não, é estupidez atrás de Oh, Silva, mas estupidez, não é ao hoje. ponto de estarmos neste momento, reparem, acho que o tal do encontro do Get Together tinha vários pontos na agenda. Um deles era o que é que vamos fazer com o Gil Vicente. Portanto, vamos adiar, não vamos fazer nada, vamos adiar. Pensa nisso, mas quem é que quer saber do Gil Vicente? Quem é que quer saber que há um clube que daqui a uma ou duas épocas, acho eu, Duas, duas. tem lugar garantido na Liga e, portanto, logicamente perde os jogos todos, entretanto, até lá, porque Está-se a cagar. estão-se a cagar, não é? Estão a pensar noutra coisa Também. qualquer. Então, o que é que vamos fazer em relação a isto? Nada, não vamos decidir. Aliás, Vamos aparecer, a próxima vamos vez. pôr o Trolha, vamos pôr o Trolha Salvador a aparecer nos jornais e dizer que nós, os G15, deve ser G de quê? Só pode ser mesmo de grupo, de grande. Bom dia. Nós vamos fazer, não vamos fazer nada, vamos adiar tudo e não vamos resolver a ponta de cu. Ó Vamos Silva, tirar as equipas B mas da explica-me Segunda lá uma coisa. Liga. Mas O que há é que uma se entidade que passa? gere a Liga também, não é? Que é superior, é Não. superior hierárquico às. Não, não há, não há. Porque a Esse parte do governo, o governo não tem orientação sobre. regula Pronto, então é bola. assim, diz-me uma coisa. Não achas que O governo vai se meter com a bola. é evidente que tens razão em tudo o que estás a dizer. E é uma coisa, pá, desculpa dizer-te, bastante óbvia. Não sei como é que não tinhas percebido antes, ou se calhar percebeste, mas se te perguntares a 10 pessoas como é que elas acham que se resolvia o problema das assimetrias do futebol, pá, 8 ou 9 eram capazes de dizer o óbvio, que a divisão equitativa dos direitos de transmissão e por aí em diante era uma mais-valia fundamental. Ah pá, não sendo possível os grupos organizarem-se eles próprios para tirar conclusões óbvias, até porque por aquilo que tu disseste dos grandes, e muito bem, porque lhes faz diferença, porque faz, não vais para a Champions, já falámos sobre os orçamentos, pá, compete à entidade superior dizer assim, meus amigos, isto já que vocês não se entendem, nós vamos definir que é assim. E pronto, não é? Não, acho que isso é muito complicado, porque tu estás a falar de um organismo que gera as competições profissionais, que basicamente é como tu teres uma equipa aí na tua rua, não é? Que compete num campeonato do bairro, e quem organiza essa brincadeira toda são os responsáveis de cada uma das equipas do bairro todo, ou seja, vocês mandam em vocês próprios, certo? Isto não é uma espécie, é exatamente isso, só que ao nível da Pois, mas escala. não é bem Mas assim, o que porque me há uma custa. entidade que regula Mas isso. isso não me custa, repara, isso não me custa, ou não me custaria, no momento em que a malta que faz parte desta associação paracriminosa, quase, não é? Onde é que já Vamos chegamos? pôr o para entre parênteses. Se preocupar exatamente com aquilo que deve, que é, então, bora lá tomar conta aqui do nosso quintal, do nosso bairro, vamos fazer isto uma coisa quietita. E eles estão-se basicamente a cagar nisso muito alto, Deve ser qualquer ok? coisa marxista que tens em ti que diz que Não, é não. autodeterminação da moral ou qualquer coisa assim do género, mas lamento-te Não, é. desiludir-te, Eu mas às vou-te vezes se não explicar. fores empurrado para fazer uma coisa não a vais fazer, portanto, pronto. Mas pronto, eu não estou sequer Eu a compreendo discutir como é isso que uma pessoa com a qual tua é a ética e os teus valores questão. O morais. que estou a Espera aí. dizer. Eu compreendo e concordo contigo, e nós três concordamos com este assunto, evidentemente. Diz assim. Eu não concordo com o Silvio em nada. Ufa! Até que enfim. Haja um gajo lúcido, caralho. Diz, Mas não Vassal, é desculpa. óbvio que isto deveria ser assim, com certeza. Evidentemente, não é? Não é óbvio que o problema, não sendo resolvido, certamente não seria, não é? Mas não melhoraria imenso com a redistribuição dos direitos e não haver assimetrias tão enormes entre uns e outros, com certeza. Mas Opa, é ouve, óbvio, não Jorge. é? É óbvio que se tu olhares para a Premier League ou para a La Liga, não sei o quê, quanto menor vai a distância entre quanto ganha o primeiro e o último, não é? Melhor se
melhor, mais competitivo é a Liga, como é evidente. Não é? É uma questão de matemática simples que não custa nada a fazer. Agora, pá, a razoabilidade não impera, não é? E portanto, caberia a um organismo competente, pá, tratar disso, os outros, se as pessoas não se entendem. Não é. Nem é só a razoabilidade, quer dizer, é uma questão de interesse próprio. Quer dizer, o Porto não interessa nada que o campeonato seja mais competitivo, está-se a cagar. O Porto quer ganhar o máximo de dinheiro possível para tentar jogar um bocadinho lá fora. Está-se a cagar, claro. Se o Moreirense ou o Tondela ganham mais dinheiro com isso, só tem a perder se isso acontecer. Até porque contribui muito mais do que os outros. Pois entre esse tipo de galão a ser puxado. Opa, obviamente. Estraga tudo, como é lógico. Não é? Façam lá um campeonato sem nós. Exatamente. Sem nós, os três, sim, neste caso. Não é? Três grandes, pode mas, dizer. A questão. Mas é a minha. Pronto. O ponto é. Eu não estou. Porque o Pateta Alegre, sim, mas há limites para tudo. Eu não estou sequer a discutir a solução ou como é que seria melhor. Reparem, a raiz inação, deste. Meu... A inação. Não, não é isso. A raiz deste meu pequeno desgosto hoje. É o facto de me ter caído, não me caiu a ficha, mas de eu ter, me ter deixado de reparar, é mais isso, não é? Não é que eu não reparo, mas deixei-me reparar que eles não conseguem fazer nada porque não estão nem aí para isso. Entende-se? Eles tentaram adotar soluções erradas ou estarem a tentar fazer coisas que não resultassem ou a defender os interesses dos seus clubes, eles não estão a fazer nada disso. Estão, na maior parte das vezes, à procura de um protagonismo bacoco que só lhes serve pessoalmente. Mas esse é o problema federativo no nutshell, mano. O Salvador só quer que o Braga seja maior enquanto ele próprio for presidente do Braga. Depois estão-me a cagar. Isso não é transversal. Estes clubes nunca isso vão não é transversal ao problema isso. Federativo. Ou seja, tu em qualquer federação, do que é que seja, não é? Qualquer... A ligação federal, se cada uma das partes, não é? Estiver só a cuidar do seu quintalzinho, é evidente que vai puxar um para cada lado e não vai fazer nada de jeito, não é? Portanto, é assim. Mas não é, acho que nem é isso que ele está a tentar dizer. O que ele está a tentar dizer é: o Salvador só quer saber do Futebol Clube Salvador, percebes? Não é do Sporting do Braga. Exatamente, é que nem é do Braga. Pá, isso saber, então não é mais extremo, mas é verdade, não é? Mas também pode ser verdade em rigor a qualquer clube, não é? Até ao nosso, até ao Sporting, ao Benfica, ao Porto da Ferreira. O nosso está de tal maneira colada a imagem de Pinto Costa e a imagem do Porto que tu nem já não consegues distinguir. Sim, a esta altura se calhar, mas com certeza houve tempos em que uma coisa teria a ver com a outra. E... Sim, meus caros, isso tem a ver com a dimensão. E eu creio que estes três estão numa dimensão superior que já não permite que isso aconteça. Okay, já são instituições demasiado grandes. Se tipo olhares para o que aconteceu no Sporting na semana passada ou há duas semanas, não dirias isso, não é? Não, diria, porque o que aconteceu no Sporting tem a ver com uma instituição demasiado grande, ou muito grande, e muito relevante, que está há não sei quantos milénios sem ganhar, e em que muito facilmente... Repara, é muito difícil tu encontrares um tio Adolfo no Sri Lanka. É pá, Godwin's Law, não podes. O quê? Ele pode aparecer, não é? Não podes citar o Adolfo, senão perdes a discussão logo. Ah, sim, claro, pá, não falem no Hitler. Não podes dar um exemplo, tens de arranjar outro, arranja o Mussolini ou qualquer coisa. Não. Pode ser o que vocês quiserem, mas repara, sim. Não podes encontrar o Salazar. Um tarado. Pronto. Que ganhe poder, sim, sim, sim. Que ganhe poder no Sri Lanka, tem que ser na Alemanha, não é? Claro, se claro, não for, coitadito, não é? Mas eu tenho aqui uma bomba atómica, quando vier o tsunami, fodeste, acabou. Vanuatu pode ter poder nuclear, mas ou eles carregam depressa no botão ou depois afundam, não dá. Portanto, aquilo só acontece. Dada a dimensão, porque se não fosse. A imagem de uma bomba atómica afundada em água gira. É interessante. Sim. Vanuatu já deve ter tido a culpa de explodir à volta. Vanuatu, é, inclusivamente, eles estão para receber um postal da Segurança Social a dizer que submergiram. Só se limparem as matas. Sim. Eu não gosto de falar de assuntos relativos à depilação. Entretanto. Bom, mas isto era só uma à parte.
me chateou, chateou-me. E depois a história das equipas B estão a discutir se querem as equipas B na segunda liga. Acabaram as transmissões da segunda liga sem podes equipas B. Crer. Não é isso, não é isso. Não é esse podes o caminho. Crer. O caminho não é impedir que as coisas aconteçam, é deixá-las acontecer da melhor maneira possível. E ninguém está muito preocupado com isso. E isso também não é bom para nós a longo prazo, como é evidente. Eu, por acaso, até não acho nós precisamos de ser campeões por acaso, e de ganhar, e de ganhar um campeonato. Não é nada de mal, até acho que está bem feitinho. Se nós vamos a ver, não podem subir naturalmente, mas, lá, mas também podem descer, mas enfim, tudo. Mas em Portugal faz-se muito isto, que o tipo está jaz no chão com 7 ou 8 buracos de bala e tu estás a tentar sarar o arranhão na perna, quer dizer, é normal, as coisas grandes dá trabalho discutir e Epá, dá e mas não há muito não há mas com muita gente não há conclusão que se chegue se não houver cedências de todas as partes para um bem que todos consigam mais ou menos concretizar como é aí que o meu cinismo vem ao barulho, porque eu não acredito que possa haver. Porque não acredito naquela malta que está à frente. Portanto, a Premier League, ser organizada da forma que era, todos nós sabemos que andou aí uns anos a ser uma palhaçada. E depois eles organizaram-se, não é? E a coisa correu bem. Mas, porque eu não sei se eles se organizaram, porque não conheço o modelo. Hoje em dia, mas, a distância que vai de um Huddersfield ou um United ou a um City é enorme, mas enorme, não é... É enorme. O bolo é que é muito grande. Claro. É que eles ninguém se queixa porque recebe, já recebe muito. Para a dimensão está bem, do mas repara uma coisa. Mas não são favas contadas. Em Portugal, provavelmente, queixar-se-iam. Não são favas contadas. Sim. Não são... Mas aí o Vassal tem razão, isto tem provavelmente a ver com o país e é transversal, é só tu veres, porque temos a Troika e vamos fechar esta porcaria, provavelmente vai passar a ser uma província de Vanuatu, porque estamos falidos, e eles têm praias, e se calhar é isso que nos vai acontecer, portanto, vocês vão ter que comer pão, todos os dias pão, e nós pão, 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 malta, boa, à conta de andarmos a comer pão, na maior parte das vezes duro, conseguimos comprar um pacote de manteiga. Foda-se, manifestação. Toda a gente na rua. Nós queremos a nossa fatia de manteiga. A minha fatia de manteiga é fininha. Eu quero uma maior. Antes desta merda acontecer, eu tinha uma manteigaria inteira no meu quintal. Porquê que agora eu não posso ter? Mas se calhar, pronto, daqui a... Não, amanhã. Quero ter amanhã. Pá, nós somos assim. Portanto, se nós tivéssemos muito dinheiro para distribuir, o gajo que recebia menos ia arranjar, ia dizer que foda-se, isto não pode ser. Não pode ser, vamos para a rua porque eu tenho que receber mais. Somos um bocadinho assim. Isso em si nem é mau porque nos leva a alcançar coisas como descobrir o mundo. Sim, não é? Foi por necessidade, repara, não foi porque. Não provavelmente é preciso ser português. Foi porque era preciso. Claro, se fosse tu, rei nunca vais ser. Toma lá O único conceito de algum tipo de elevação que podias ter na altura é pôr um bocadinho mais de sal ou pimenta e ganhar dinheiro com isso, porque se estás a pensar, se achavas que Portugal foi descobrir o mundo para melhorar o nosso índice cultural, aquilo obviamente foi o desgraçado do homem, não podia ser rei, portanto toma lá um chute no cu, baza para mim. Ele foi chorar para Sagres, disse: olha, já que estou aqui, o que é que eu posso fazer para ser relevante? Olha, já comi tudo que é gaja, pronto. Também havia duas, não é? Havia duas gajas. Com muito bigode. Bastante. Lá está, não limpavam as matas. Olha, por falar, já agora, eu gostei deste arranque. Não, e deixa-me só acabar. Isto para dizer que em relação ao último jogo, é isto que eu tenho para dizer. Eu acho por acaso, deixa-me só fazer um introito, nem é um rant, porque não é um rant. Eu acho curioso como quanto melhor a gente joga, menos vontade há nas pessoas de falar sobre os jogos. É uma coisa que eu acho paradoxal. Vá. Eu, quando a gente joga mais, gosto mais de falar sobre os jogos do que quando a gente joga menos. Enfim. Eu tenho visto muita gente a falar dos nossos jogos, cara. Sim, tenho visto gente a dizer que os jogos nem são jogos, que são brincadeiras.
Ah, sim, claro. Mas isso, claro, mas claro. isso é malta de má índole, que eu não, não o que é muito bem feito. É, exatamente. Eu até nem acho que tenhamos assim feito um jogo por aí fora, sinceramente. Demos muito, muito espaço no meio-campo, os gajos conseguiram. Na primeira parte, eles conseguiram tocar a bola muito facilmente, entravam para ali dentro. Agora, nós entramos, foi como devíamos entrar sempre. Como eu gostava que entrássemos sempre, que às vezes não é possível. Especialmente contra equipas que são um bocadinho mais. Que olham para aquilo e dizem, que se foda, vamos perder e vamos, ao menos vamos tentar marcar alguma coisa. E... Tem a certeza disso? Eu não tenho essa certeza. Eu, por acaso, acho interessante que digam que o Portimonense que abriu as pernas, entre aspas, ao Porto, quando a primeira oportunidade clara foi a do Portimonense. Mas eu disse isso? Não. Estou a falar do Vox Populi Parva. Mas eu não estou... A única Vox Populi Parva que eu falo é que entre estes três doutos e hiperinteligentes membros da podcastosfera... Deixa-me dizer-te que a Vox Populi que o Vassal refere não é muito diferente da nossa quando as coisas acontecem ao contrário. Mas eu também não ouço essa. Atenção, não, mas o Vassal sabe bem do que falamos. Sim, não é? Porque o Portimonense é o mais ou o tom dela. Não sei quem, eu sei. Não nos vamos agora indignar por nos devolverem as bolas que nós atiramos para lá. Não? O cuspir para o ar normalmente está nisso. E por isso é que eu normalmente não puxo normalmente para o galão do gozo. O bragging rights para mim só no fim do campeonato quando ser campeão. E aí sim, aí pode-se estar à vontade. Até lá muitas coisas podem passar. Mas sinceramente, sobre o jogo, não achei que fosse um jogo extraordinário. Achei que foi um arranque bom. Um arranque prático em que os gajos dizem é para marcar. Então, 3 ou 4 passos estamos na área e marcando. E marcaram. Eficazes. Opa, perfeito. Foi perfeito, perfeito. Um arranque perfeito de jogo. Depois foi gestão. Mas isso foi normal. E os gajos marcaram. Pá, correu bem. O pessoal já nem saltou. Já nem olhava. Já nem sim, mas a nossa segunda parte de gestão acabou com essa cena de entram pelo nosso meio campo e não sei o quê. E aqueles 20 minutos de fim da primeira parte também foi assim. Em que o Fabrício pôde rematar à entrada da área com muita facilidade, mas muita facilidade mesmo. Os remates não foram grande coisa, mas o Casillas estava ali a ter uma conniption, a barrar com os gajos e dizer, meus amigos, ainda não acabou. Mas é o que eu te estou a dizer, isso só deixou de acontecer na segunda parte quando nós entramos de facto em processo de gestão. Exato, mas gestão inteligente e gestão com bola, isso foi muito assim. Ainda bem que... Sim, mas foi... Isso quer dizer que nós sabemos fazê-lo, não é? É contraditório ao que eu pensava, não é? Aqui há uns tempos. Yeah. Mas é sinal de amadurecimento também. Claro. O que é, Vassal? O que é que tem o Soares? É de Soares, não é? Não correu bem. Mas eu também acho que não é culpa de ninguém. O quê? O Soares, a lesão? Foi azar. Ele podia ter substituído o Soares em vez de Marega e não havia lesões. Quer dizer, não sei. Se calhar havia. Já estamos no... Isso já é teoria jesuíta da lesão. Percebo muito mais que o Aboubakar demora mais tempo a recuperar. Por falar nisso, mas porquê que a malta anda toda a ignorar o facto do Gonçalo Paciência ter jogado de carago no final da Taça da Liga e até poder estar mais do que habilitado para jogar contra o Sporting? Eu não consigo perceber. Primeiro está habilitado porque é jogador do Porto, sim. E não se chama Hernani, portanto pronto, aí tranquilo. E depois, porque ele fez um jogo bom contra o Sporting e fez um jogo bom no final da Taça da Liga e eu não... A malta tem de deixar de dizer... Qualquer pessoa que entrasse no 11... Os Sérgio Oliveiras nesta vida estavam tramados, quer dizer. Sim, e desconfiamos quando ele entrou, não é? Claro, todos eles estão até provarem que são bons e suficientes para jogar ali, pá. O Sérgio Oliveira foi para o Nantes, fez para aí 7 jogos. Sim, nós não estamos propriamente no momento em que nos pareça mais adequado substituir o Soares ou o Marega. Como neste momento não há ninguém. Ou o Aboubakar e não vê. Como não nos parecia adequado substituir o Aboubakar. Não, mas eu quando me falo. Quando me falam que vem para aí o Aris, não sei porquê. Opa, porque na verdade, vamos ver, sempre que o treinador tem que meter um avançado, é o Aris que tem metido, não é? Inclusive é no último jogo, quando teve que meter um gajo no meio da área, foi o Aris que ele pôs. Isso surpreendeu-me um bocado, sinceramente. Pensei que é um gajo que tens para aí 1,40m, ou coisa que vale. E não é só isso, é diferente do tipo de jogador, completamente diferente do tipo de jogador. O Gonçalo seria muito mais um show-in para aquela posição, mas... Uhum. O Sérgio às vezes surpreende nas substituições, nem sempre positivo, mas pá, as coisas têm corrido bem, portanto nada contra. O que eu não consigo não acredito
que o Porto vá entrar no modo deixa passar o meio campo com o Sporting. Não, não acredito. Vamos fechar o Portimonense antes de pensar no Sporting. Aqui, nós. Vamos, não há muito mais a dizer. E para mim, na minha parte, não há muito mais a dizer. Olha, eu gostei. Achei que era um jogo difícil, com um cozinhado prontinho, não é? Com muita pressão externa de todas as partes, como é natural, vamos criticar, acho razoável, como diz o Silva, muito bem, nada de mandar biscas para o ar, porque, enfim, todos nós deveríamos fazer a mesma coisa, não é? Em alturas difíceis ou complicadas, a gente quer abanar ou fazer o tilt do adversário assim que possível. Portanto, não me parece nada de extraordinário. Agora, achei que havia realmente ali um cozinhado, não é? Não é cozinhado no jeito de estar feito, não sei o quê. É no género de se fazer pressão, não é? Para que a coisa corresse, fosse complicada e difícil. E a nossa atitude inicial, pá, acabou com aquilo, com esse ponto de interrogação muito rapidamente. Pronto. E achei que a gestão faz-se assim. Correu bem. Achei que foi um jogo sem stress, onde a nossa superioridade foi visível, pá, pronto, mas onde a outra equipa também atacou e também fez coisas e também não estava ali ao sim faz favor, com licença, não é? Sim, mas nós somos muito melhores e esse é o facto insufismável. Eu falo, deixa-me só terminar, que eu não falo mais. Eu falo em nome de pessoal. 28 minutos para ele dizer isto pela primeira vez. Já é um staple do Cavani isto. Eu falo em nome pessoal quando digo que, assim, às vezes acho que os adversários, nomeadamente contra o 5LB, fazem umas coisinhas que são um bocado estranhas. Pode ser só inépcia, pode ser medo, pode ser ansiedade, pode ser... Eu não estou a fazer aqui processo de intenção para ninguém, nem juízo de fora. Vassal, tu, desculpa, mas isso é a mesma coisa que dizes. Eu não estou a dizer que a sua mãe é uma puta, mas que ela agora quer dizer que aqui anda ali a levar na febre. Eu não quero agora também estar a avançar até o ponto de dizer que ela é uma mertriz que anda a chupar cavalos, mas quer dizer que eu ouvi a mãe. Um cavalo e vires a mulher ali naquela posição, podes inferir, não é? Na verdade, que talvez, se calhar. Mas não vou dizer que não estou a tentar dizer. É assim, a observação existe através dos meios para o tal, não é? E portanto. Sim, só estou a dizer é que o par ação-reação às vezes precisa de uma ligação entre os dois, não é? Portanto, next causalidade, como vocês gostam tanto. Epá. Há teoria, mas o gajo do Tondela também passou a bola ao Maréga, e também vi fazer a mesma coisa, não sei se ao Sporting ou ao Benfica, e me pessoa dizia, se calhar isto então não é assim tão propositado assim, nem, né? Quer dizer. O gajo do Passos Ferreira, a ganhar o jogo, passou a bola para o fazer direito, o caraças, eu estava a ver aquilo, o que é que está a passar com este gajo? Provavelmente teve ali uma 5. Não tenho a respeito do Donald Trump, eu não vou entrar em discussões de política. Estava a ouvir um podcast em que o homenzinho dizia exatamente isso, que era, nós, por não querermos ver a realidade, que é a qualidade média do nosso campeonato é má, é baixinho, né? Tentamos encontrar teorias que o expliquem de uma forma conspirativa, concertada, não é? E contra mim falo às vezes. Às vezes um charuto é mesmo um charuto, exatamente. Epá, e pronto, olha, e às vezes o homenzinho passar a bola ao gajo da frente é só porque assustou-se ou meteu a pata, não é? Às vezes pode ser só. Quando o Dalot falhou aquela bola, a gente também diz, epá, comprado. Ou cada vez que o Herrera passa a bola ao atacante adversário, tipo, faz favor. Nós também podemos dizer, É bem. Olha, e Silva, tens alguma coisa mais para fechar o Portimonense ou vamos passar para o Sporting? Tenho a dizer que me parece que o Pelé do Rio Ave deve estar mais ou menos controlado pelo dono, porque ele ainda é vermelho por parte de uma percentagem qualquer do passe, ou uma merda assim. Lamentavelmente, porque ele até é mau. E em compensação, o Alfa Semedo é um tipo que tem, acho eu, possibilidades de ser um bom médio defensivo e, para além disso, tem um nome espetacular para nós analisarmos no plantel do próximo ano. Pá, foda-se, ter um gajo chamado Alfa Semedo. É. Ele chama-se Alfa. É.
Não, mas o Alfa é do Moreirense. O Alfa não é do Moreirense? Sim, era isto que eu tinha para dizer sobre o Portimonense. Era um jogador do Rio Ave e outro do Moreirense. Sim, senhor. Muito jeitosos. É pá, de resto, foi estoril. Tudo elementos históricos do G15, basicamente. Lá está. Depois, passava direto ao Sporting. Que foi mais ou menos o que nós fizemos. Não é? Passamos da segunda parte do estoril direto ao Sporting. Por cima do Portimonense. Eu não vejo outra hipótese que não manter o mesmo 11, tirando o Soares. Sim. Ou não. Sim. Mesmo com o Otávio. Eu digo isso porque a equipa esteve tão bem contra uma equipa que não vai defender só defender, porque o Sporting tem de ganhar. E mesmo sendo Jesus, eu não acredito que ele venha defender, Rodrigo. Não acredito. Desta vez, não acredito. Quase de certeza. Passam 5 pontos, meu. Achas que sim? Acho. Acho mesmo. Eu sei que está na matriz do gajo. Ele é assim. Ele só sabe ser assim. Mas ele já levou tanto naquele totiço. Por ser assim. É pá, ó Jorge, mas qual é a alternativa dele, que ele tem? Se ele vier para cima, também fica exposto às costas, não é? Da defesa. E aquilo não é espetacular. Pois não, mas pode tentar marcar, pá. Pode tentar... Eu não consigo pensar de outra maneira, que senão estou com 5 pontos de atraso. Não tenho vantagem no confronto direto, tenho de ir para a frente, tenho de ganhar. Epá, isso é lógico, mas estás a falar de Jorge Jesus. Epá, pois. E quando pensas assim, estás a pensar em quê? Na tua equipa? Não, mas estou a pensar na minha equipa, na altura que seria. Pronto, o Jesus não pensa na equipa dele, moço. Ah, ok, é bem visto. O Jesus pensa em si, portanto, claro que vai defender. Vai defender tudo o que puder e vai procurar um golo na bola parada, num lance qualquer, para ser o maior aqui da zona, mesmo ficando a 2 pontos, que é um facto que eu acho interessante. Às vezes a gente esquece que os pontos de avanço são nossos. Vamos lá. É, não é? Eu também acho essa história extraordinária. Extraordinária! Sim, mas continua, por favor. Eu, por acaso, acho que nós não devíamos entrar com a mesma equipa. Tampouco devíamos entrar com a mesma vertigem. Porque o facto é que o empate é um mau resultado para nós, porque jogamos em casa e queremos ganhar e arrumar o Sporting. E podemos fazê-lo. Somos bem melhores. Mas se as coisas correrem mal e der empate, temos 5 pontos de avanço sobre esses senhores. Portanto, de facto, como o Berto Aquino diz, a responsabilidade devia estar do lado de lá. Mas a responsabilidade é mitigada com qualquer síndrome gripal que possa aparecer. Síndrome gripal. Oh, mãe, ninguém manhoso, mal feito. Sim, mas pronto, sim. E com a ausência deste ou daquele jogador, ou com o disparate da camisola do outro, ou com o whatever the fuck you may pick, com o público, em último caso, agora. O que é que o homem podia fazer mais? Nada, nada. Ele, o Jesus, nada. Não podia fazer nada e esteve muito bem. O resto é que se compôs tudo contra ele. E, portanto... É pá, eu sobretudo, permite-me interromper. Eu acho isso tão extraordinário. Quando nós olhamos para o Porto, que está constantemente a levar bordoadas de jogadores que ficam no estaleiro, para falar disto é de morrer a rir. Um gajo que tem 36 jogadores no plantel. 36! Opa, surrealista. Surrealista! Surrealista! Coitadinho! Ele não tem por onde escolher. Ele não tem tipo 3 jogadores para cada posição. Opa, é incrível. Incrível. Mas... Acho curioso que nós tínhamos tido tantos problemas recentes com titulares. E temos, sim? Né? Temos meia equipa de fora. Meia equipa, caralho. E nem se tem notado a baixa de produção, nem a malta se tem queixado, nem a malta tem, ai meu Deus, que agora não temos, portanto, se perdermos até podemos. Não, o pessoal está mesmo com vontade de continuar a jogar, porque vê que os jogadores em campo mostram. Epá, isso e bastava, era tão pouco. Epá, bastava só alguém começar a implicar com algum jogador que entrasse de novo, não é? Que seja, que fosse novidade, para deixar o rapaz ansioso, nervoso ou qualquer coisa, e nem isso tem acontecido, pá. Extraordinário. Quer dizer, eu chateei-me com o Otávio, mas o homem nos últimos jogos tem mostrado que está com mais vontade. O Otávio no Portimonense nada a apontar, pelo amor de Deus. Não, cheio de garra, cheio de vontade, por favor, é impecável. Há coisas que não sabe mais, pronto, mas disse, meu amigo. Não dá para mais. Por isso é que eu acho sempre interessante quando as pessoas dizem, ah, porque tu lá não sei que semanas estavas a dizer mal. Pá, depende. Claro, naquele momento disse mal. Porque achei mal.
Depende. É evidente, não é? Uma pessoa não pode ser constante na análise. Dizer, este joga bem, este joga mal, pronto. Podes ser constante no critério. Na análise, não. Não é lógico. Com certeza. É evidente. Sim. Agora, Silva, então o que é que tu fazias, pá? Enchias o meio-campo? Eu, claro, entrava com três meses. Até porque creio que é isso que o Labrego vai fazer. Claramente. Claramente, acho que ele vai jogar. Espera lá. William Batalha? William Batalha, Bruno Fernandes ou Bruno César, depende de quem ele vai descair. É, o Fernandes. Não sei porque ele pode precisar dele para a direita. Não sei. Aí não. O Bruno César deve ser lateral. Para a direita não vais falar o Ruben? Ruben, exatamente. Eventualmente. E aí o César vai ser banco. Mas o tipo privilegia muito a experiência neste tipo de jogos, e daí que talvez o Bruno César tenha algumas hipóteses. A lateral não vejo, porque ele vai ter os laterais, obviamente vai ter os laterais. Oh, claro que sim, claro que sim. Digamos que a equipa do Sporting não é muito difícil de adivinhar, não é? Eu não acho que ele vá jogar com três centrais, sendo que um deles é lateral e por isso o Matias está pronto. Está? Ele não se lesionou. Não, ele não jogou porque estava suspenso, não é? Foi suspenso. Ah, porque estava suspenso. Foi suspenso. Eu acho que o Bas Dost é mind game, sinceramente. Ok, equipa de Sporting, feeling. Patrício, Piccini, Coentrão, Coates, Matia, William, Batalha, Bruno Fernandes, Ruben, Acunha e Bas Dost. É a minha ideia. Naturalmente. A minha única dúvida é se ele não põe o cabelo de peido no banco e joga com o Bruno César no meio e descai o Bruno Fernandes para a direita. Tu disseste cabelo de peido? Sim, já disse três vezes. Sim, aquela amarela é amarelo peido, moço. Nunca tinha ouvido isso. Eu não sei o que é que o Jorge faz quando a gente está no podcast, mas ele na outra vez que nós jogámos com o Sporting disse exatamente cabelo de peido também. Não sei se sabe. Yeah. Toco-me intensamente, mas agora por acaso estou em pausa, estou com as mãos já esfaceladas, é uma chateza. Mas a equipa não vai andar muito longe disto e depois eles vão tentar ter a bola e defender e não vão atacar muito. Contrariarias com dois pontos, parágrafo? Pois aí, igualando o meio campo. Okay? E jogando com três no meio-campo. Herrera, Sérgio Oliver? Herrera, Sérgio Oliver. Herrera, Sérgio Otávio. Ah, calma. Vai ser mais Otávio do que Oliver. Otávio, então já não é bem meio-campo. Já é aquela transição de posse sem progressão. Oliver, estás tudo doido. Repara, tu viste o jogo com o Portimonense. E eu creio que vos disse que vos mandei uma mensagem no grupo. Aliás, tenho a certeza. Sim. E não estava a brincar, aquele primeiro golo é fantástico. O Otávio inicia a jogada, certo? É ele que faz a abertura para o Soares. O Otávio está no meio, aliás descaído para a esquerda do meio campo, faz a abertura para o Soares, que está na ala, e que põe a bola no meio da área onde o Marega faz o gol. Aquilo em termos de posicionamento para o adversário é muito complicado de gerir, certo? Portanto, quando tu me dizes, pronto, ok, o Otávio já vai ser aquele 9,5, que é, ou não, vai depender dos momentos do jogo. E nesse aspecto ele é provavelmente o tipo que faz isso melhor do que o Oliver, seguramente melhor do que o André, porque qualquer pessoa faz qualquer coisa. Por favor, entendam isso quando me quiserem chatear a cabeça com o arroz, que eu só digo isso, ponto final, qualquer pessoa joga melhor que o André naquela posição. Sim, ao nosso nível, sim, certamente. Ao nosso nível, obviamente. Claro. Não é? O André é um bom jogador de futebol. Não é qualquer alfacemelo. Eu gosto muito dele, e é da minha terra, um dos meus jogadores preferidos de sempre, e tudo. E eu fiquei muito contente por ele vir para o Porto, etc, etc, etc. Mas não faço a comparação. Tantos caveados. Sim, é verdade, eu não estou a mentir. Tenho os pontos para provar. Sim, continuo. Do que nós vamos querer do jogo, acho que Otávio e não Oliver. Sim, sem dúvida. Pelo menos sem dúvida. Numa fase inicial. Mas compunha ali o meio-campo. Se o nosso treinador der... Alguém tem de sair.
sai por natureza, não é? Sai por natureza o Soares e deixas eventualmente jogar o Corona na ala e pões o Marega no meio da área, onde ele não vai render tanto. É por aí. Sozinho. Eu não concordo com isso. Força. Eu acho que o Gonçalo no meio e o Marega à direita. Em 4-3-3/4-4-2, quando o Otávio encostar à direita e puser o Marega eventualmente ao meio com 4-4-2, dependendo de momentos. É mais versátil. Sim. Dá para fazer mais coisas durante o jogo do que jogar. E é o mesmo 11, basicamente, não é? Pá, essa história do Aris a mim não fazia sentido nenhum. Acho que era um tiro no pé monumental. Mas, ei, pode ser que o Aris faça o jogo da vida dele, ou então que eu não conheço, e que estou aqui a fazer julgamentos precipitados. Até agora, não vi nada do outro mundo. Alberto Aquino, mas tu, de qualquer maneira, se achas que os lagartos vão entrar, vão vir de charter, cheios de vontade de atacar, se calhar aí já fazia sentido nós jogarmos com 4-4-2 para bater, não é? Por isso é que eu acho que ele vai fazer a mesma coisa. Não sei até que ponto é que isto é um 4-4-2 ou um 4-3-3, dependendo do momento do jogo, não é? A matriz de jogo é diferente, né? A forma de abordagem ao jogo é um bocadinho diferente. Iker, Maxi, Filipe. A defesa não muda. Maxi Dalô, Filipe e Macar. Mas eu não sei. Herrera, Sérgio, Otávio, certo? Mais ou menos. Não? Herrera, Sérgio? Eu digo Herrera, Sérgio, Brahim e Otávio e depois sim? Gonçalo e Marega. Marega, pronto, exatamente. Este é o 11. Silva, estás em desacordo? Substituís alguém aqui? Sim, eventualmente eu não jogaria com o Gonçalo. Jogas com o Aris? Não, jogava com o Corona à direita. Não. Jogava com o Corona à direita. Pronto, está. Não sei se o Corona já está em condições. Dado o 11 que eu e tu subscrevemos, tu tens a noção de que isto pode ser bastante híbrido, não é? Que o Otávio pode, como tu estavas a dizer, e muito bem. É basicamente a mesma equipa de Portimão. Sim, exatamente, basicamente. Substituindo o lesionado Soares pelo Gonçalo. A substituição forçada que vai-se fazer. Pronto. Opa. Só que eu acho que o Gonçalo é um jogador de cariz bastante diferente do Soares. Portanto, as coisas não funcionariam da mesma maneira. Porque é um tipo que tem até mais técnica, provavelmente, do que... Aliás, tem mesmo mais técnica que o Soares. Mas é menos rápido, do meu ponto de vista, é menos prático, é menos forte, embora seja forte, é menos forte, é menos rijo. É isso tudo, exatamente isso, é menos rijo. Posso fazer duas perguntas? Portanto, concordo. Então a dupla vai funcionar de maneira diferente. Posso fazer duas perguntas? Duas perguntas. Achas que o Marega sozinho é meio rende? Acho que rende menos, mas eu não creio que se o Marega jogar como... como único, entre aspas, avançado, nós tínhamos um tipo muito fixo no interior da área. Acho que ele vai continuar a deambular. Mas depois fica vazio o centro da área. Certo? Mas isso implicaria que nós jogássemos também num modelo bastante diferente. Achas que houve tempo para reinventar o modelo? O Marega não. Não, acho que a grande questão é, ao contrário do Abubakar, do Gonçalo, do próprio Soares, o Marega não é talhado para receber a bola de costas para a baliza e segurá-la aí. Exatamente, mas o Gonçalo é. Nem nos treinos que fará em jogo. O Gonçalo é. Daí a minha substituição, óbvio. É assim, não é a mesma coisa, certamente que não é a mesma coisa, estamos todos de acordo, mas é o possível, penso eu. O Sérgio Oliveira também não é o Danilo, e eu acho que ele está a tentar fazer com que haja uma parecença. Aquilo em que eu apostaria era numa abordagem um bocadinho mais cínica, do tipo 5 pontos de avanço. Sim, sim. Vieste para aqui com não sei quantos, médios, ok, és o Rio Ave, toma a bola e agora anda cá. E depois eu quero ver o Coates e o Matié correr atrás do Marega, não é? A tentação de pensar no número 8 é bastante grande, Silvio. Ah, mas claro, e é isso, e é com isso que nós temos que sair dali. Acho que nós três concordamos que, a não ser uma hecatombe, se o Sporting perder na sexta-feira, acabou, não é? Acabou o quê? Acabou para o Sporting? Sim, para o Sporting. Acabou na feira. E, por motivos extra-futebol... Certo, está bem, de acordo.
por motivos de ordem estrutural, voltou a acabar no Estoril. Sim, exatamente. O Silva está em modo gestão até o fim. Isto não é modo. Eu acho que nós temos gerido perfeitamente. Nós, repara, nós somos bastante melhores, do que... quantas equipas é que são isto? 18. 400. 18. Nós somos 5 a 0 melhores do que... ora, tiramos 3 do que 15. Quem são as 3? O Benfica, o Sporting e... E nós. Ah, que nós jogamos contra nós próprios. Ah, pensei que estávamos a falar dos outros. Está bem, certo. Sim. Às vezes, nas aves, acho que jogamos. Sim. Pronto, sim. Pronto. E aí, gerir contra esses amigos é o que nós temos feito. Temos gerido e bem. Olha, gerimos com o Estrela, gerimos com o Portimonense, fartamos de gerir, gerimos com o Rio Ave. Contra os outros, a coisa é um bocadinho mais complicada, verdade seja dita, mas continuamos a ser melhores. E se abordarmos da mesma maneira, é muito provável que consigamos ganhar também. Com esta bolsa de avanço, eu acho que não temos a necessidade de o fazer. Não quero dizer que não o façamos, provavelmente até o faremos, mas não precisamos de o fazer. E se deixarmos a bola do lado lá, eu acho que ele não vem nada preparado para saber o que é que lhe há de fazer. Isto não é dar iniciativa e toma lá, joga tu, que nós estamos aqui para defender. Estás a falar do contra-golpe, não é? Nós não fizemos isso com o Rio Ave, não é? Não fizemos isso com o Rio Ave da vida. Nem com o Portimonense, nem com nenhuma outra equipa que gosta de ter a bola. Não o fizemos, não estamos em tentativa. However, acho que o nosso treinador é muito mais de dizer isto está 0-0 e nós temos 0 pontos de avanço e se perdermos acabou o campeonato para nós. O que não é verdade, porque se perdermos vamos continuar 2 pontos à frente desta gente. Sim, por favor, lembrem-se disso, gente. Eu não percebo os portistas todos, tipo, ah, eles não empataram no Moreirense, não perderam no Moreirense, ai Jesus, Nosso Senhor. É só fucking what? Quer dizer, epá, ok. Eu não sou assim, eu não quero saber se eles perdem ou não. Eu quero é saber de nós. E para nós, para mim, está sempre a 0 pontos de avanço, tem de ganhar os jogos todos. Mas tu diz-me uma coisa, tu tens visto na atitude das pessoas, dos jogadores ou da equipa técnica, a máquina de calcular, não tem. Nada, ainda bem. Por isso é que eu acho que o Sérgio pensa como eu. Eu vou ser mauzinho agora e sim, vou fazer uma teoria e admito que vou fazer uma teoria. Vou fazer uma teoria, sim, mas das duas equipas que vão jogar na sexta-feira, só uma delas é que se pôs a fazer substituições à maluca, a inventar gripes e não sei o quê, coisa, e a fazer pseudo-mind games da treta, porque eu tenho a certeza absoluta que o Vasco vai jogar. E não sei o que para os jogadores e não sei o que lá. E ele agora não jogava. Então olha lá, assim, eu também espero que jogue. Eu espero que não jogue. Eu espero que jogue. Como agradeço que não jogue o Gelson, porque são gajos bons. Se isso vai implicar uma mudança de estilo, aí é outra conversa, e um pode ser mais... Hipócrita, não digo, ai, coitadinho, não queria tanto que o Gelson viesse jogar, porque eu gosto de jogar contra Buda e equipas. O melhor, não digo nada disso. Pois, com certeza. Não, dá-nos jeito. Mas é precisamente por isso que eu não me importo que jogue o Base Dust. Porque o modelo que eles têm que adaptar se jogarem com aquele ponto de lança vive muito do que as alas, a Cunha e o Gelson, conseguirem fazer. Sim, mas metes o Ruben que tem muito calo contra o Dalot, que ainda pode estar um bocadinho verdinho a apanhar um fiteiro daqueles, e depende do árbitro também que ir apanhar à frente. Primeiro que ele ganhe 2 metros de espaço ao Dalot, quer dizer, só se arrancar com 55 sim, de sim, mais, sim. Não é? Mesmo fisicamente, sim. Acho que é tudo uma questão de maturidade na abordagem. Acho que o Dalot, as duas assistências que fez e os jogos que está a fazer, aos poucos e poucos vá ganhando para a calma, não é? Que é a única coisa que eu acho que lhe falta. É claro que vai ganhar, só que tem de ganhar agora, para o Porto Sport, apanhando um gajo que é um fiteiro, notoriamente fiteiro, há muitos anos, portanto... Bem, vemos isso na sexta-feira. Meninos, já eu ainda, é estou, ainda estou à espera de um Jackson. de uma Jackson à Bayern Izaba. Tipo, olha, apareceu assim do ar. Pode acontecer. Não, entrassem todos na equipa. Não, Danilo, sobretudo, acho que não, mesmo que estivesse, não entraria agora.
Não, Danilo era pior, mas o Abu, o Ricardo. O Soares, o Abu era fixe. Era uma surpresazinha. Ou o Soares, ai, porque é uma... Pá, ninguém foi específico com a gravidade da lesão do Soares. Olha, eu queria. E para só... esses gajos que fazem mind games, pá, que vergonha. Eu sei. Aqui a lembrança de que não, isto não acabou. Nós ainda não escolhemos o pior. Aula ou estado de direito da história. Mas é porque tivemos este intervalo porque faltam muitos até ao fim do ano e estava a acabar a equipa, não é? Portanto, claro. Tudo planeado. Oh, Jorge, posso só acabar isto 30 segundinhos para uma coisa que eu queria dizer? Opa, para fechar. Pessoal portista, quando nós estamos com 5 pontos de avanço, nós estamos com 5 pontos de atraso, ok? Assim, eu não percebo o pseudo-derrotismo da treta, muito menos este ano. Ah, porque não sei o quê, tal... Ai, porque se eles ganharem o quê? Acaba alguma coisa? São 5 pontos de avanço. Já estivemos atrás. Malta, calma. Ainda faltam 9 jornadas, além desta. Portanto, calminha, pá. Sossego. Isto não acabou aqui. Ok? 2 pontos de avanço. Mesmo que a gente perca. Que é uma coisa que até agora ainda não aconteceu. E mais. E nós não ficamos... Em nenhum dos jogos ficamos atrás do Sporting. Portanto, é assim. Vamos com calma. Sim, senhor. Vamos embora. Bah. Vamos com calma. Um abraço. Até logo. Yara, yara, yara. Tchau. Um abraço, povo.